Hospital Geral Prontocard inaugurou no último dia 18 um novo centro médico Prontocard, localizado no térreo do edifício Connect, um espaço preparado para oferecer o que há de melhor e mais moderno em saúde e bem-estar. Vejam flashes. Doutor Alexandre Sá é o diretor clínico do Hospital Prontocard. Doutor, mais uma conquista, né, com essa nova unidade. Justo, né? Essa conquista traz muita felicidade para a gente, porque ela é a realização da primeira etapa de um projeto muito maior, né? Entendemos que havia uma necessidade de aumentar a qualidade, e qualidade vem agregado estrutura física, tecnológica e qualidade técnica dos profissionais que trabalham. Dentro da estrutura hospitalar, haviam os consultórios e os exames ambulatoriais. E houve essa percepção, onde criar um local afastado, fora da unidade hospitalar, traria um pouco mais de conforto para os pacientes, que não teriam que ir a um hospital para ser atendidos numa consulta médica ou para realizar um exame ambulatorial. Ao mesmo tempo, nos deu a oportunidade de criar essa estrutura física com a qualidade que a gente quer oferecer para a população da região. Então, criamos todo esse processo, toda essa estrutura de consultórios, salas de exames, com a qualidade que nós vamos replicar para dentro da estrutura hospitalar no decorrer dos próximos meses. Então, quem vier aqui no Centro Médico do Prontocard vai poder ter contato com a qualidade que o Hospital Geral Prontocard vai oferecer para a população daqui em diante. A gente está aqui hoje comemorando esse dia tão especial para o Hospital Geral Prontocard. É um dia que a gente está finalmente inaugurando o nosso centro médico. É uma celebração para toda a região norte-fluminense, não só para Campos e não só para o Prontocard. Mas a gente está trazendo tecnologia de ponta na área da saúde, um espaço maravilhoso para que os nossos médicos possam exercer a sua função da melhor forma, trazendo saúde, trazendo bem-estar para a nossa população, não só de forma... não só como um tratamento, mas de forma preventiva. Então, o nosso foco mesmo é tornar a população de Campos cada vez mais saudável e feliz. Então, trazendo uma visão sempre humanizada, trazendo uma visão sempre com foco no futuro e não só no hoje. Então, convido a todos para conhecerem o novo Centro Médico do Hospital Geral Prontocard. Centro Médico Prontocard, sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui porque gostamos de cuidar de vocês. Doutor, essa conquista, né, do Hospital Geral Prontocard. Então, a ideia inicial foi desvincular um pouco o setor do ambulatório do hospital, para que aqui o nosso paciente ele pudesse ter toda a comodidade, segurança e tranquilidade para ser tratado tudo num só lugar. Nós cuidamos de cada pequeno detalhe para que aqui o doente pudesse chegar, ser acolhido, ser atendido e ter o seu problema resolvido. Tudo sem precisar sair de um lugar. Se nós tivermos aqui um paciente clínico que precisa virar um paciente cirúrgico, aqui mesmo dentro do centro médico a gente atende, encaminha ele para o especialista, resolve o problema no hospital e traz ele de retorno ao nosso centro médico. Ou seja, é um lugar que vai trazer segurança e resolutividade para o nosso paciente, com a marca do Hospital Geral Prontocard. Música.
Depois do sucesso da 29ª Feijoada da Folha, o Grupo Folha de Comunicação fez no último dia 22 a entrega das cestas básicas arrecadadas neste grande evento. Foram 16 instituições filantrópicas agraciadas. Desde a primeira feijoada, a gente partiu para fazer esse evento, primeiro para abraçar em nome de todos os nossos colaboradores, leitores, assinantes, pessoas de classificados e principalmente patrocinadores, porque ninguém vive sem ter uma parceria. Não sobrevive nenhuma empresa sem parcerias. E a Folha da Manhã é muito grata, porque tudo que ela já fez até hoje de evento, ela encontrou parceiros da melhor qualidade. Não só parceiros amigos, mas parceiros responsáveis, parceiros que acreditam num mundo melhor, que acreditam que, apesar de tudo, de tudo, de tudo, vale a pena. Se a alma não for pequena, como nos dizia Fernando Pessoa. Então, isso pra gente é até emocionante. Emocionante essa harmonia que existe entre a Folha, que tem 44 anos, e a comunidade. A comunidade, não só as parcerias de patrocínio, mas as parcerias de crença, que o mais importante na vida é você ter vitalidade e você ter ser profissional. Os irmãos Wilson, Licínio e Barcelos, diga-se super bom, um grande parceiro do Grupo Folha de Comunicação. E hoje, depois do sucesso, né, da 29ª Feijoada da Folha, chegou a vez da entrega das cestas básicas. A importância desse cunho, desse social, desse gesto solidário. Então, acho que a importância disso é a gente entender que todo o trabalho que está sendo feito é para beneficiar as pessoas que têm menos condições. Está conversando com o Diva ali, eu acho que a feijoada, ela tem esse papel, sempre ela fez isso. E eu acho que isso é muito importante, porque hoje, no momento que a gente vive, a gente sabe tantas pessoas passando fome e uma quantidade dessa de alimento que foi arrecadado para dar às pessoas, eu acho que isso tem uma grande importância. Então, eu acho que o maior valor da feijoada é isso. Esse gesto solidário, né, Licínio? É isso aí, eu acho que o Joilson falou as palavras certas, que eu estava pensando em falar também, e só aí apoiar o que ele falou. Que, assim, acho que a gente tem que pensar no outro. Próximo. No próximo, gerar mais emprego, a cidade crescer, porque pensar só na gente é ruim. É ruim para o ser humano, é ruim para a pessoa. Então a gente tem que pensar em outras pessoas também que estão precisando muito. Então eu vejo isso um benefício muito grande para quem vai ganhar essa cesta hoje, que realmente está precisando, né? Então eu fico muito feliz com isso. E parabéns aí para a Folha da Manhã com esse evento legal.